irmãos, bem-vindo ao canal. Eu vou trazer algumas informações para vocês ali. Principalmente essa questão aí da Arábia Saudita, Israel, os Emirados Árabes Unidos e esse assassinato desse cientista aí. Irmãos, que foi aí uma cena hollywoodiana para algumas fontes e disseram ali que a mídia ocidental não contou tudo, né, que ocorreu, né, irmãos. Mas nesse vídeo aqui eu vou trazer para você o que realmente ocorreu naquela morte ali do assassinato do cientista do Irã. Daí depois um general iraniano também foi assassinado por um drone na Síria no mesmo dia. Nós tivemos a Lua, então, foi o sinal, né? Foi o eclipse da Lua em meio a esses acontecimentos, irmãos, que é um sinal, né? O próprio Gênesis fala que Deus deixou os luceiros do céu para sinais, irmãos. E o próprio Eclesiastes também, em 43, fala que a Lua tem o sinal militar, irmãos. Inquestionável essa questão. Eu vou trazer também esse versículo também do Eclesiastes para você que ficar até o final aí, irmãos. Mas vamos passar para as notícias, irmãos. Vamos ver como está o mundo no momento, agora que a gente vai estar o grande reset em 2021, né? E então começa a agenda 2030 da ONU, esses 10 anos, irmãos, que se seguirão, então. Que até os especialistas estão falando que serão os 10 piores anos da humanidade, né? Os próximos 10 anos, dentro dessa notícia. E coincide com esses 10 anos de 2030 da ONU. E também coincide com os 10 anos de 70 anos de Jerusalém. Porque nós fizemos 70 anos de Estado de Israel em 2018. E em 2038 a gente teremos 70 anos de Jerusalém recuperada para Israel depois da Guerra dos Seis Dias. Ou seja, a gente está vivendo também uns anos apocalípticos e proféticos, irmãos. Até 70 anos, 80 anos, os 10 anos, os 20 anos que nós vamos viver é aquela geração profética, né? Irmãos, entendeu? Aquela geração que viu então o retorno de Jerusalém, viu o retorno de Israel. E o retorno de Jesus de Israel já foi comemorado em 2018, vou mostrar aqui no estudo. E agora o próximo vai ser os 70 anos do retorno de Jesus além para Israel. Porque até então estava com a Cisjordânia, né? Antes da guerra. Irmãos, então Israel recupera e tem posse de novo de Jerusalém. E hoje é a sua capital reconhecida apenas pelo Trump, né? Entre outros ali, mas o Trump que trouxe então essa conquista, irmãos. E então falando de paz, né? O Emirado Árabes Unidos, falando em paz, né, irmãos, com Israel. E quando houver paz, repentina destruição, irmãos. E agora o Irã jurando fincar a morte aí desse cientista. Ah, quando morreu Soleimani no começo do ano, eles lançaram mísseis nas bases dos Estados Unidos dentro do Iraque, né, irmãos. Então o Irã prometeu que ia atacar as bases americanas no Iraque e atacou. E o Trump falou que se atacasse, depois que ele matou Soleimani, ele falou que se o Irã atacasse as bases, ele começaria a guerra. O Irã atacou as bases e ele não começou, né? O Ayatollah até tirou telas aí. E agora, depois desse assassinato aí, já tinham, né? Então, matado Soleimani, agora mataram o cabeça do militar, agora mataram o cabeça do programa nuclear, irmão, entendeu? E o líder ali do Hezbollah, esqueci o nome do líder do Hezbollah ali, ali no Líbano, que tem aquela guerra com Israel, ali, aquela tensão ali no norte de Israel, no sul da Síria e do Líbano. E esse líder, ele tá refugiado, né, na caverna, né? Porque ele é um dos alvos agora, né? Esse líder do Hezbollah ali no Líbano, irmãos. E também o líder do Hamas na faixa de casa está com o coronavírus. Então o cabeça militar também está na faixa de casa, ali daqueles rebeldes, está com o coronavírus anunciado hoje. Também, irmãos.